Eu escrevi uma tragédia, cujo herói condenado a sucumbir é a humanidade. Eu escrevi uma tragédia, cujo herói condenado a sucumbir é a humanidade, cujo conflito trágico, conflito entre o mundo e a natureza, termina com a morte. Ele é vítima de um Estado que agiu sobre ele como um constrangimento e embriaguez ao mesmo tempo. E se os meios da vida consomem os objetivos de vida, eles exigem que sirvam os meios da morte para envenenar mesmo aqueles que sobreviveram. Se houvesse culpados, a humanidade ter-se-ia recusado a ser um herói para um tal fim. Uma só voz teria respondido àqueles que a comandaram. No momento do sacrifício, tivesses ao menos sabido do lucro que cresce apesar do sacrifício. Não, que cresce com ele, dele se alimentando. Pois jamais antes da indecisa guerra das máquinas existiu tão ímpio lucro de guerra. E vós, vencedores ou vencidos, perdestes a guerra que a ganha os vossos assassinos? Mas como tu, fiel acompanhante da minha palavra, virado como numa crença para o céu das artes, encostando o teu ouvido ao meu coração numa ciência serena, tu passaste para outro lado. Eu vi-te no dia em que partiste. A chuva e a sujidade desta pátria e a música infame foram a despedida quando nos amontoaram nos vagões de gado. Vejo o teu rosto pálido naquela orgia de mentira e de imundice, naquele adeus de uma estação de mercadorias, de onde é expedido o material humano por ordem superior. Aquela que libertou os corpos e prendeu os espíritos e transformou a vida condenada num quarto de crianças onde brincam moços de estribaria. Mas tu não te parecias com eles? Pois que o homem máquina suja-se de esterco antes de sujar de sangue. Querias tudo ali? Peões pela pátria! O quê? Não sabias, canalhas? Não adivinháveis de que uma declaração de guerra, entre milhares de possibilidades e de horrores, incluiria as crianças não terem leite, os cavalos não terem aveia, e mesmo nos destijos, poder-se ficar cego por ingestão de álcool etílico? Prontos, em tempo de paz, a assassinar animais e crianças, o ódio cobarde e a vida lançou mão da máquina para desbastar tudo quanto nasce. Éramos já inválidos por ordem das rotativas. Antes dos canhões reclamarem as suas vítimas, não tinham todos os domínios da fantasia sido já evacuados quando aquele testemunho declarou guerra à terra habitada. E não sabias que se enfiasseis todos os homens dentro de um uniforme, eles teriam de passar a vida a fazer continência uns aos outros. E que um dia, de repente, esse gesto mais não era do que o simples levar a mão à testa para indicar a dúvida no perfeito juízo uns dos outros. E que o abanar de cabeça dos inválidos com tremuros era dirigido a vós, e só a vós. Mesmo assim, não desististes do vosso passatempo de uma glória condenada à ruína e que continua a sangrar o mundo. Pois como? E vós, além ou assassinados, não vos erguestes contra esta ordem das coisas?
Contra este sistema homicida e esta economia que mais não tem senão condenar a vida a aguentar a pé firme. Que barrou todas as perspectivas e deixou o mais ínfimo desejo de felicidade exposto ao ódio das nações. Que reinou com fúria porque estava em guerra. Que acumulou fome, vergonha e miséria sobre aqueles que tiveram de ir e sobre aqueles que ficaram. Enclausurou a humanidade inteira, por dentro e por fora. E em tudo isto, glória e pátria. Vós viveste a pátria, antes de morrerdes por ela. E ao cavaleiro foi dado o poder de tirar paz à terra. Para que todos se ganhassem uns aos outros.